promotor do Ministério Público do Novo Hamburgo exige que seja feita licitação das obras. Ocorre que os atuais concessionários remontam a 50, 60, 70 anos desde, ocupando os mesmos espaços, a mesma banca 1, banca 2, banca 3, etc. Então, a nossa preocupação é, além da desocupação que possibilite a reforma das bancas, eles querem ter assegurado o direito de voltar, ocupando os mesmos locais. E o Ministério Público entende de que isso é impossível, é necessário fazer uma licitação. Então, nós vamos tentar, em conjunto, com todos os representantes das bancas e a própria Prefeitura, uma nova reunião com o Ministério Público, para que se estabeleça, pelo menos, um ajustamento de conduta no sentido de que, feita a reforma, os atuais concessionários retornam e, dentro de um prazo razoável, de 1, 2, 3, 4 anos, a Prefeitura realiza uma licitação e aí sim se cumpre, digamos assim, a determinação ministerial. É isso que nós estamos buscando.